bem com vocês? No vídeo de hoje estamos aqui para mais uma história. E hoje estamos aqui para ler A Pior Princesa do Mundo. Como é que será que deve ser essa princesa? Como é que será que deve ser essa princesa? Eu não sei. Mas lembrando vocês que depois dos 50 livros, do nosso clube dos 50 livros, vai ter uma festa dos 50 livros e uma surpresa muito especial para vocês. Então, vamos começar? Vamos começar, Zadinho? Vamos! Mais um aqui, deixe o seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E ative as notificações clicando no sininho, porque em todo vídeo novo, o YouTube vai agradar vocês. Isso mesmo! Um dia disse ela, meu príncipe virá, mas como ele demora, por onde andará? Já esperei 1000 anos, a fio meu coração está vazio. Li os contos de fada, sei como eles são, minhas longas tranças chegam a tocar o chão. Eu só queria mesmo um namorado, poder viajar e mudar de penteado. Então... Quando o soninho estava a ponto de se irritar, seu príncipe chegou, vindo lhe salvar. Princesa linda, doce de coco, eu vim tirar você desse sufoco. Lutei pra valer, por toda parte assustei. Ao erguer a minha espada, parecia até um rei. Derrotei todo mundo que cruzou meu caminho. Legal, disse ela. Agora vamos, gatinhos. Gatinho, só mesmo um beijo de amor para acabar com isso. Já estava na hora de pôr o fim a esse feitiço. Eles partiram no cavalo pela estrada. Eba! Vibrou Soninha. Fui enfim libertada. Agora sim, tudo deu certo. Mas então, logo ali perto... Para onde me leva, meu amor? Ao meu castelo, minha flor. Pombinha linda, amada e preciosa. Viveremos dois numa cobertura fabulosa. Mas, príncipe, eu quero sair por aí, fazer coisas divertidas e me distrair.
consigo, Vossa Alteza. O que você aprendeu na escola de princesa? Eu uso a armadura, você usa o vestido. Escolha um. Seu armário está sortido. Sorria muito, mantenha a rotina. Lutar com o dragão não é coisa de menino. Sozinha em sua torre, ela começou a reclamar. Meu príncipe é um pateta. Onde fui parar? Então ela espiou lá do alto e de repente viu um terrível dragão de olhar reluzente. Soninha não teve medo daquela cara de mal. Em vez disso, pensou uma coisa genial. Você dá boca em brasa? Vamos tomar um chazinho lá em casa. Claro, disse o dragão. No mesmo instante, estou aborrecido com aquele príncipe irritante. Eu também, disse Soninha. Que flagelo! Foi ele que me trancou nesse estúpido castelo. Um idiota, afou o dragão. Esse príncipe tem que aprender uma lição. Então, um perfume é um monstro cheiro. E com espirro daqueles tudo voou. Princesa Soninha, quanta revolta! O príncipe todo emburrado estava de volta. Por que seu vestido está todo mundo? Você é a pior princesa do mundo. Aliás, Sônia, uma pergunta antes do fim. O que faz esse dragão no meu jardim? Precisa urgente de um trato. Ficou tudo destruído, mas eu não ligo. Prefiro viajar com meu novo amigo. O dragão soltou uma baforada pela venta. E incendiou aquela armadura nojenta. Daquele dia em diante, Soninha estava pronta. Os dois rodaram o mundo de ponta a ponta. Ela e seu dragão sempre à procura de uma nova aventura. Servindo chá para o dragão. Nós somos um time campeão. Eles começaram a brincar depois e viveram felizes os dois. E pessoal, vocês perceberam que e viveram felizes os dois e lá bem os dois, essas coisas. E gente,
melhor princesa do mundo, mas ela não é a pior princesa do mundo, porque ela só é aventureira. Ela sempre gosta de uma aventura. Então, ela não é a pior princesa, ela só é uma princesa super aventureira. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Beijão pra todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Tchau, pessoal. E não se esqueçam de acompanhar nossa festa 50 livros. Tchau.